tem isso daqui, só que outra vez, só que nesse colo. Não, aqui não, ele se formou assim, letras aqui, ele faz na Royal e se equilibra, ele faz uma piada ali também. Aí faz fisioterapia. Aí vai de zoom. Aí já... Se a gente procurar, pô, deve ter alguma coisa que seja pra trazer a gente, né? Ah, legal, aqui é muito interessante. Olha o carrinho da segurança, essa é a segurança particular dentro da cena da cidade. Ah, é verdade. Sim. Show de bola. Todos os pets ficam com ela. Tu veio aqui uma vez? Tu é nunca, eu só passei por aqui. Foi? Eu nunca entrei. Eu vou ter o quê? Que passar a cara aqui, assim. Pode ser, tranquilo. Se procurar. Ah. Pega do lado de uma maneira abre-se e isso aqui eu me quebra mais é na hora de dormir porque a conta do lado você pode sair até o banco da gente vamos atravessar aí pra gente bater da Irlanda. Não tem carro, não. É verdade. Não tem carro. Brum, sim.